entrando aqui no estacionamento 4, você vai descer essa pequena escadinha e logo logo você está na Praia do Espelho, tá? Ela conta com corrimão, mas como eles dizem aqui, isso aqui é tudo nativo. Pessoal, hoje nós estamos aqui na Praia do Espelho em Trancoso, porém para nossa surpresa choveu muito, né? E a maré subiu. Tivemos uns imprevistos na estrada para chegar aqui e a maré acabou subindo. Então o que acabou acontecendo? Não conseguimos pegar a Praia do Espelho na sua excelência hoje, mas a gente vai estar pelo menos mostrando o local para vocês. E aqui atrás as falésias, ó, a tão famosa falésia de Trancoso aqui na Praia do Espelho, beleza? Vamos lá mostrar mais um pouquinho desse lugar para vocês. Fica com a gente, bora lá. Pessoal, conforme eu disse para vocês, nós estamos aqui na Praia do Espelho em Trancoso, né? Só que nós pegamos aqui a maré cheia e por causa de uns imprevistos também a gente não conseguiu chegar aqui a tempo de pegar a maré baixa. E sem contar, pessoal, com o tempo nublado, chuvoso, a gente não vai conseguir mostrar aquela excelência dela toda. Mas o lugar é lindo, é perfeito. Todas as suas falésias, o encontro do rio aí com a praia. Mas é isso aí. Quem sabe no outro dia a gente consegue fazer algo melhor.